estamos no programa. Se vocês que estão aqui na Ribeira Goiás, fazem parte da história do Jataí. Quem nasceu aqui, quem veio de longe, optou a morar no Jataí, também é jataiense de coração, seja bem-vindo. Vocês são a nossa família. E agora sim, correndo a movimentação, você que está escrito lá perto do Brasil, onde é que está a semana, o presidente está vindo. E não é de nós, não, gente. É cumprimentando até hoje, gente. É de nós, é até. Vai cumprimentando as pessoas. Pessoas que estão aqui, daqui eu estou reto, sorridente, alegre. Acaba de chegar a Praça Tenente do Amar Menezes, lançamento presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, empresário Alex ali também. Presidente, nesse momento, cumprimenta as pessoas aqui do Frente ao Palanque. E agora sim. Thank you.
Parecia até um frevo, naquele cai ou não cai. Parecia até um frevo, naquele vai.